Às vezes eu penso que a natureza é Deus disfarçado dela. A natureza é essa professora meiga e singela que pacientemente nos repassa os ensinamentos dela. E quando ela nos vê desatentos, sem querer aprender, ela reclama. E o reclamar dela não tem como não ser visto, notado ou sentido. Oh, quão bela és, natureza! Certamente Deus está em ti, pois divina tu és.